Tipo namorou na adolescência. Coisa de adolescência. É, não, quer dizer, mais ou menos, né? Lembra aquele verão em Itaipava? Nossa! E a gente morrendo de medo da tua mãe escutar do quarto ao lado. Tia Márcia tá aí? Tá ali, ó. Vou lá dar um beijo nela, então. Vai lá.